Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que esteja tudo ótimo. Então, essa aqui é a nossa chamada estrela de Natal. Vocês viram aí os estágios dela nas fotos anteriores. Ali ela está com o seu bulbo, que ela tem. Primeiramente ela sai esse bulbo com essa haste, que depois começa a crescer a flor, como vocês viram nas fotos, para depois ela abrir. Aqui elas ainda não estão completamente abertas. O lírio sagu-salmão, originário da África tropical, é uma flor encantadora, é marcante por trazer consigo a simbologia que está chegando o Natal. Ela é propícia dos climas amenos, né? Pode ser cultivada em vasos ou em canteiros. Como ela é uma planta bulbosa, ela gosta muito do verão, então quando começa a chegar o verão, aí ela começa a dar essas flores, que por sinal aqui chegou o verão, já é a chegada do Natal pra gente, né, no final do ano. E o engraçado aqui nessas florezinhas dela, é que ela não é uma flor só, ela é uma flor que sai várias flores, cada coisinha dessa aqui que você vê é uma florzinha. Então, reunindo tudo, ela fica parecendo uma flor só, mas elas são várias florzinhas que se abrem. Quando elas todas se abrem, fica aquela forma esférica muito linda que lembra um fogo de artifício, aquele que forma uma bola no sol, no céu, né, quando explode. Eu acho muito linda essa flor. Hoje ela já abriu mais florzinhas. Abriu mais florzinhas, ó. Aqui nesse meio aqui, ó, ainda tem florzinha fechada, ó. Mas aqui ao redor, praticamente todas já estão abertas. E esta aqui ainda continua ainda bem fechadinha aqui no meio, ó. Só nas extremidades que abriram bem. E o bulbo ali cresceu bastante, daqui a pouco não, né? Daqui uns dias também vai sair uma linda flor. Olá pessoal, olha eu aqui de novo, olha a minha estrela de Natal, olha como ela já está bem esférica, já está bem arredondada, ó. Achei que abriria toda, mas ainda tem aqui ainda florzinhas para abrir, ó. Ela ainda tem mais, mas já está bem esférica, olha só, que coisa linda, ó. E aqui a irmã dela também já está bem esférica. Ainda tem florzinhas para abrir. E ali o bulbo já cresceu mais, ó. Coisa linda, ó. Está. Agora eu vou fazer a seguinte. Vou ver se eu tento com todo cuidado. Eu vou tirar ela desse vaso aqui que tá feioso, que ela merece um vaso bonito, né? Esse aqui tá mais ou menos. Eu tirei de lá da chuva, que tava muita chuva nelas. Ela ia atrapalhar abrir. Mas olha como é que ela tá linda. Todas as duas, ó. Acredito que amanhã, eu acho que amanhã elas já vão abrir todas totalmente. Olha o Pingo aí. Pingo! Oi! Dá tchau, pessoal, Pingo! Agora vou começar a transplantar esta coisinha linda para este vaso maior. E ele vai ficar digno de receber uma formosura dessa de planta, né? Olha como é que ela já está toda abertinha, coisa mais fofa, coisa mais linda. Então, pessoal, olha eu aqui de novo. Olha como está. Ela abriu bastante já aqui. O miolinho dela, as florzinhas. E eu pintei os vasos
Gente, olha, eu consegui fazer a cor idêntica dessa aqui. Esse aqui eu não pintei, ó. Esse aqui eu pintei que tava preto, esse aqui também era preto. E eu consegui fazer a cor idêntica, ó. Pra vocês verem que sorte que eu tive. E aqui aquele botão também, né? Que tava pequenininho, como é que ele já cresceu. Tá lindão. E as flores aqui. Como é que elas estão? Lindas, lindas, lindas. E o vaso, eu consegui pintar os três, ó. Consegui, os três não, os dois, né? Porque do meio é a cor original. Olá, pessoal! Mais um dia aqui. Olha como está o broto. Como ele já desenvolveu. Tá muito lindo, ó. Daqui uns dias vai estar igual a esta. Olha quem veio fazer companhia. O senhor Garço e a dona Garça vieram fazer companhia para as minhas flores. Gente, ela tá linda demais. Agora já praticamente abriram todas. E essas aqui que ainda tá fechadinha, mas essa. Aqui também só tem duas fechadinhas. Mas olha o espetáculo que está. Olha que coisa linda. Então, amanhã, acredito que já esteja mais aberto todas elas. Beijos! E aqui eu termino esse vídeo agradecendo muito mesmo quem me acompanhou até agora, quem acompanhou o desenvolvimento das flores, quem acompanhou aí a transformação dos vasos, quem acompanhou a abertura aqui de todas as florezinhas. Olha só, agora tá toda abertinha, todas as florezinhas. Está totalmente numa forma esférica, muito linda. Nesse contraste desse vaso verde, fechou com chave de ouro. Eu espero muitíssimo que vocês tenham gostado. Fiquem todos com o Papai do Céu. Muito obrigada por assistir e até o próximo vídeo. Se assim o Papai do Céu nos permitir. Beijos, tchau!